Eu tinha um profundo sentimento de afeição por minha amiga Morella, tendo-a conhecido ocasionalmente há muitos anos. A minha alma, desde o nosso primeiro encontro, ardeu num fogo que eu jamais conhecera. Mas esse fogo não era o de Eros e, para meu espírito, a gradual convicção de que eu não podia definir o seu insólito significado, nem regular a sua vaga intensidade, representava um amargo tormento. Ainda assim, nós nos encontramos e o destino nos uniu no altar. Jamais falei de paixão, nem pensei em amor. Ela, no entanto, evitava a sociedade e, apegando-se apenas a mim, fazia-me feliz. É uma felicidade admirar, é uma felicidade sonhar. A erudição de Morella era profunda. Como espero mostrar, seus talentos não eram comuns. Sua potência mental era gigantesca. Eu percebi e, em muitos aspectos, tornei-me seu discípulo. Logo, no entanto, descobri que talvez por ter sido educada em Presburgo, ela me apresentava alguns daqueles escritos místicos que geralmente são considerados meras escórias da literatura alemã primitiva. Esses escritos, não posso imaginar por que razão, constituíam os seus favoritos e constantes estudos, e se com o passar do tempo eles se tornaram também os meus, devo atribuir tal efeito à singela e eficaz influência do hábito e do exemplo. Contudo, isso, se não me engano, minha razão pouco tinha a ver. Minhas convicções, ou me desconheço, de modo algum eram conformes a um ideal, nem se podia descobrir qualquer vestígio das coisas místicas que eu lia, a menos que esteja grandemente enganado nos meus atos ou nos meus pensamentos. Persuadido disso, abandonei-me cegamente à orientação de minha esposa e penetrei de todo o coração nas complexidades de seus estudos. E então, quando debruçado sobre as páginas proibidas, eu sentia um espírito maldito acendendo-se dentro de mim. Morella pousava sua mão fria sobre a minha e retirava das cinzas de uma filosofia morta algumas palavras graves e singulares, cujo estranho significado incrustava-se em minha memória. E depois, hora após hora, eu me demorava ao lado dela, na musicalidade de sua voz, até que finalmente aquela melodia ficava impregnada de terror, e uma sombra caía sobre a minha alma, e eu empalidecia e estremecia intimamente de entremeio aquelas modulações imensamente sobrenaturais. Desta maneira, a alegria de repente se transformava em horror, e o mais belo se tornava o mais horrendo, como o Hínon se tornou Gehenna. É desnecessário expressar o caráter exato dessas dissertações que, emergindo dos volumes que mencionei, formaram por tanto tempo quase o único tema de conversação entre Morella e eu. Os eruditos versados naquilo que pode ser denominado moralidade teológica facilmente o entenderiam, ao passar que os não sábios pouco teriam a assimilar e compreender. O selvagem panteísmo de Fichte, a panigenesia modificada dos pitagóricos e, acima de tudo, as doutrinas da identidade, conforme defendidas por Schelling, eram geralmente os pontos de discussão que ofereciam maior beleza à imaginativa de Morella. Segundo o que define precisamente o Sr. Locke, essa identidade chamada pessoal consiste na permanência de ser racional. E como por pessoa entendemos uma essência inteligente e como há sempre uma consciência dotada de razão,
é a esta que chamamos de nós mesmos, e tal consciência nos distingue dos demais seres pensantes e nos confere uma identidade pessoal. Mas a noção dessa identidade que na morte se perde, ou não se perde para sempre, constituía para mim, em todos os momentos, uma questão de intenso interesse, não somente pela natureza perplexa e excitante de suas consequências, mas também pela maneira marcante e frenética com que Morella discorria sobre o assunto. Chegou um momento em que o mistério da personalidade da minha esposa passou a oprimir-me com um feitiço. Eu não aguentava mais o toque de seus dedos pálidos, nem a modulação profunda de sua linguagem musical, nem o brilho de seus olhos melancólicos. E ela sabia de tudo isto, mas não me censurava. Ela parecia consciente de minha fraqueza ou de minha loucura e, sorrindo, chamava-as de destino. Ela parecia também consciente da fonte por mim desconhecida, do gradual arrefecimento de meu afeto. Todavia, não me dava nenhuma explicação ou aludia à natureza daquela causa. No entanto, ela era apenas uma mulher e definhava a cada dia. Com o tempo, uma indelével mancha avermelhada fixou-se na sua face e as veias azuis em sua fronte fizeram-se salientes. Chegou um momento em que meu espírito pusera-se a desfazer-se em compaixão, mas em seguida, quando eu vislumbrava o seu olhar repleto de pensamentos, a piedade convertia-se em mal-estar. Devo então afirmar que eu aguardava intensa e fervorosamente o momento da morte de Morella? Assim o era, mas seu frágil espírito agarrara-se àquele invólucro de barro por muitos dias, por muitas semanas e meses cansativos, até que meus nervos torturados exerceram o domínio sobre a razão. Fiquei furioso com tal adiamento e, com o coração de um demônio, amaldiçoei os dias, as horas e os momentos amargos que pareciam se alongar, cada vez mais à medida que sua nobre vida declinava como sombras minguando ao acaso. Em uma noite de outono, em que os ventos serenavam no céu, Morella chamou-me à cabeceira. Havia uma névoa sobre toda a terra e um calor resplandecente sobre as águas. Parecia que um arco-íris caído do firmamento fulgurava entre as ricas folhagens de outubro da floresta. Quando eu me aproximei, ela disse: "Este é o dia entre os dias, um dia entre todos os dias para viver ou para morrer. É um belo dia para os filhos da terra e da vida, ainda mais belo para as filhas do céu e da morte." Beijei-lhe a fronte e ela continuou: "Estou morrendo, mas viverei." "Morella, nunca houve dias em que tu pudestes me amar, mas aquela com quem em vida te enfadastes, na morte deverás adorar." "Morella, repito que estou morrendo, mas dentro de mim há uma recordação daquele afeto. Há quão pouco afeto que sentiste por mim, por Morella. E quando meu espírito partir, a criança viverá, teu filho e meu, o filho de Morella. Mas os teus dias serão dias de tristeza, aquela tristeza que é o mais duradouro dos sentimentos, como os ciprestes e a mais duradoura das árvores. Pois as horas de tua felicidade acabarão e não se colhe a alegria duas vezes na vida, assim como não se colhem as rosas de Paston duas vezes no ano.
Não mais jogarás com o tempo o jogo do homem de Deus, mas sendo tu ignorante da murta e da videira, carregarás contigo tua mortalha na terra, como faz em Meca um muçulmano. Morella! Gritei. Morella, como sabes disso? Mas ela virou o rosto sobre o travesseiro, em um leve tremor percorreu seus membros. Ela morreu e eu não mais ouvi a sua voz. No entanto, tal como ela havia predito, seu rebento, o rebento que ao morrer ela dera à luz e que não começou a respirar até que a mãe deixasse de fazê-lo, nasceu. Era uma menina. E ela cresceu insolitamente, estranhamente evoluiu em intelecto e era a perfeita semelhança daquela que havia partido. Eu lhe devotei um amor mais fervoroso do que eu acreditava ser possível sentir por qualquer habitante da terra. Mas em pouco tempo, o céu dessa pura afeição entenebreceu e a escuridão, o horror e a aflição varreram-na em nuvens. Já disse que a criança cresceu estranhamente em estatura e inteligência. Singular, de fato, foi seu rápido aumento no tamanho corporal, mas terríveis. Oh, terríveis eram os pensamentos tumultuosos que se apoderavam de mim enquanto eu lhe observava o desenvolvimento intelectual. Poderia ser de outra forma se eu descobria dia a dia nas concepções da criança a potência e a faculdade adultas da mulher? Se as lições da experiência se desprendiam dos seus lábios da criança? Se eu havia a cada hora a sabedoria ou as paixões da maturidade reluzindo em seu amplo e especulativo olhar? Como digo, tudo isso se tornou tão evidente para meus sentidos apavorados que eu não pude mais escondê-lo de minha alma e menos ainda furtá-lo à minha percepção estarrecida. Assim, como seria possível estranhar que uma suspeita de natureza assustadora e excitante se insinuasse em meu espírito, ou que os meus pensamentos se voltassem espantados para os contos selvagens e as emocionantes teorias da sepultada Morella? Arranquei a curiosidade do mundo, um ser que o destino me compeliu a adorar, e no rigoroso isolamento de meu lar, observei com atroz ansiedade tudo o que dizia respeito à minha amada criatura. Conforme os anos se passavam, eu contemplava dia após dia o seu rosto santo, suave e eloquente, e a via crescer. Descobri então novos pontos de semelhança entre a criança e sua mãe, entre a criança melancólica e a morta. E cada vez mais essa nuvem de semelhança se tornava mais espessa e completa, mais definida, mais inquietante e assustadoramente terrível em todos os seus aspectos. Que o sorriso da menina fosse como o da mãe, eu podia suportar, mas prontamente aquela perfeita identidade me fazia estremecer. Que seus olhos fossem iguais aos de Morella, eu também suportaria. Eles mergulhavam frequentemente nas profundezas de minha alma com um intenso e desconcertante pensamento da própria Morella. E no contorno de sua fronte alta, nos cachos de seus cabelos sedosos, nos dedos pálidos que ela enterrava nas madeixas, na triste entonação melódica de sua voz e, acima de tudo, nas frases e expressões da mulher morta sobre os lábios da minha amada, da viva alimentava-se o terrível pensamento devorador,
o verme que se recusava a morrer. Assim se passaram 2 lustros de sua vida e a minha filha permanecia sem nome sobre a terra. Minha filha e meu amor eram as designações geralmente provocadas pela minha afeição de pai, e a rígida reclusão de sua existência impedia todas as outras. O nome de Morella havia morrido com ela. Nunca falei da mãe à filha. Era impossível falar. Na verdade, durante o breve período de sua existência, a criança não recebera quaisquer impressões do mundo exterior, exceto as que poderiam ser proporcionadas pelos estreitos limites de sua privacidade. Mas, finalmente, a cerimônia do batismo apresentou-se ao meu espírito. Naquele estado de nervosismo e agitação, como a iminente libertação dos terrores de meu destino. E na pia baptismal hesitei na escolha de nome, e vários nomes que evocavam sabedoria e beleza, dos tempos antigos e modernos, de minha própria terra e de terras estrangeiras, cumularam-se em meus lábios, assim como muitos outros que inspiravam a nobreza, a felicidade e a bonomia. O que me levou então a perturbar a memória da morta enterrada. Que demônio me incitou a suspirar aquele nome, cujo tão só lembrança fazia refluir o meu sangue em torrentes das têmporas ao coração? Que demônio falou do fundo da minha alma quando, em meio àqueles corredores sombrios e no silêncio da noite, sussurrei aos ouvidos do homem santo as sílabas Morella? Que ente mais que demoníaco retorceu as feições de minha filha e as cobriu com tons da morte quando, estremecendo aquele nome quase inaudível, ela voltou seus límpidos olhos para o céu e, caindo, prostrada sobre as negras louças de nossa cripta ancestral, respondeu: Eis-me aqui. Estas simples e breves palavras caíram, calma e friamente distintas, em meus ouvidos, e dali, como chumbo derretido, escorreram, sibilando por meu cérebro adentro. Os anos podem passar, mas as lembranças daquele dia jamais. Certamente eu não ignorava as flores e a videira, mas o aberto e o ciprestes lançaram as suas sombras sobre mim noite e dia. Perdi a noção de tempo e lugar, e as estrelas de meu destino desvaneceram no céu. Desde então a terra entenebreceu e suas figuras passavam por mim como sombras esvoaçantes, e dentre todas eu só enxergava uma, Morella. Os ventos do firmamento suspiravam apenas um nome em meus ouvidos, e as ondas do mar murmuravam eternamente, Morella. Mas ela morreu, e com minhas próprias mãos levei-a ao sepulcro, e ri com um riso amargo e prolongado quando não descobri, na cripta em que sepultei a segunda, quaisquer vestígios da primeira Morella.